Essas crianças nasceram num ambiente humilde. A história de suas famílias construiu seu caráter. Primeiro, eles só queriam trabalhar e cuidar da família, mas a vida queria muito mais deles. Eles perceberam que para melhorar de verdade a vida das pessoas, era preciso fazer mais, mudar a política. A luta pelos mesmos ideais fez deles amigos. Este homem mudou o Brasil. Este vai mudar Montes Claros. É Paulo Guedes pra transformar.